São pastéis de nata, mas estes têm um toque alentejano. É o recheio feito com farinha de bolota que lhes confere a diferença. A ideia é precisamente termos um produto do Alentejo, aqui da nossa zona, onde há efetivamente muita bolota. Antes, os mais antigos faziam o pão de bolota e até alguns bolos de bolota. Por isso mesmo andava um bocado no esquecimento. E são coisas que nós aqui no Alentejo devemos tentar recuperar, pronto, e vir ao de cima com inovações deste tipo. O pastel de nata de bolota está a ser comercializado numa pastelaria de Alandroal. A sua confecção não tem segredos. Não, como já tinha isto em mente, não foi tão difícil assim. Experimentei 3 ou 4 vezes. Pronto, para tentar arranjar naquela textura que eu achava que fosse melhor. Dei a provar aos clientes, até que chegaram à conclusão que seria o melhor assim. Então, o farinha não faz um creme tão espesso. Aí tive que criar outra forma, com mais ponto de açúcar. Os clientes aprovam e até há quem prefira a nova especialidade. O mais difícil é explicar as sensações quando se come. É diferente, só mesmo provando para saber as diferenças. Só não consigo explicar o sabor em si, mas é diferente do que estamos habituados. E eu agora gosto mais do bolota ao fim de pastel de nata, comemos em todos os lados, né? É sempre habitual um café e um pastel de nata. E este agora, por acaso, é bom, é diferente. Tem um sabor completamente diferente, pronto, mas adorei, é muito bom. Adorei. Tem um gostinho diferente. Para mim, melhor. É melhor mesmo este do que... Para mim, é. O pasteleiro tem outras criações à venda na pastelaria, como a delícia de bolota e o pastel de xíxaro.